E aí pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui da série de promoções, cupons e descontos e hoje para falar de cupom de desconto Natura. É isso aí pessoal, cupom de desconto aqui para o site oficial da Natura, valendo muito a pena com uma promoção aqui que pode chegar a 55% de desconto. É isso aí pessoal, 55% de desconto utilizando o cupom que eu vou passar aqui para vocês. Quero destacar também que Aqui no site da Natura ó, tá com frete grátis nas compras acima de 99 e até seis vezes sem juros. Então, além de utilizar o cupom, você vai poder usufruir de frete grátis e seis vezes sem juros. Tá muito bom, né, pessoal? O site da Natura, eu acho que dispensa comentários ou apresentação, mas eu vou mostrar aqui rapidamente. A Natura, então, é a marca oficial e é o site oficial também, tá? Tem várias categorias aqui: tem presentes, lançamentos, cuidados pessoais, é, cuidados diários, perfumaria, maquiagem, cabelo, barba, infantil, enfim, tem muita coisa aqui de para homem, para mulher, para criança, tem para todo mundo aqui muita coisa interessante no site da Natura. Utilizando esse cupom da forma que eu vou passar, fica mais interessante ainda economizar até 55%. Como eu já falei, agora eu tenho alguns convites para vocês e já já eu volto mostrando como utilizar o cupom para conseguir até os 55% de desconto com o cupom de desconto Natura 2020. Pessoal, o grupo do canal no Telegram tá bombando, tem muita coisa rolando. Ó, como eu tô mostrando aqui para vocês, é a tela real do grupo. Vejam quantas promoções rolaram só nos últimos dias. Se você não entrou ainda, tem que entrar. O link está na descrição aqui do vídeo. É gratuito para participar. Tá rolando muito cupom, promoção relâmpago, seleção de produtos com preços imperdíveis, dicas de como ganhar produtos e muito mais no grupo do canal no Telegram. Para entrar é só clicar no link que está na descrição aqui do vídeo e participar, pessoal. Corram lá que tá muito bacana. Tem muita coisa legal rolando para vocês, beleza? Já estamos com quase 500 membros, então participe, não deixe de entrar no nosso grupo para aproveitar outras promoções, cupons e descontos. Pessoal, várias promoções, cupons e descontos aqui do canal têm data para acabar ou os cupons têm limite de utilização. Para você não correr o risco de chegar aqui e a promoção ter acabado ou os cupons terem sido utilizados, você tem que se inscrever no canal e ativar as notificações. Para se inscrever, tem um botão vermelho, igual a esse aí embaixo do vídeo. Você clica para se inscrever, do lado vai aparecer um sininho, igual a esse que também estou mostrando aqui na tela. Para ativar as notificações, clica no sininho e ativa todas as notificações para receber tudo em primeira mão e não perder nada aqui no canal, beleza? Qualquer dúvida, deixe nos comentários que eu ajudo. Eu vou atrás, pesquiso, questiono, faço o que for necessário para ajudar vocês. Enfim, qualquer coisa que vocês tiverem aí de dúvida do vídeo, da promoção de cupom, se escrevam nos comentários que eu ajudo. Deixe um comentário aqui no vídeo, nem que seja só para agradecer pelo cupom, pela promoção. Pessoal, eu explico tudo certinho nos vídeos, porque eu quero que todos consigam aproveitar. Desde aquela pessoa que está usando o cupom aplicativo ou fazendo compras online pela primeira vez, até aquelas pessoas que já são mais acostumadas. Então, para que todos consigam aproveitar, eu explico aqui todas as etapas certinho, detalhadas, porque eu quero que todos consigam aproveitar. Agradeço a compreensão. Se gostou do vídeo, deixa o like também esse joinha que aparece no vídeo aí, igual tá mostrando aqui na tela, todos esses botões embaixo aqui do vídeo. E se curtiu também compartilhe nos grupos de WhatsApp, Telegram, enfim, quem não gosta de receber promoções, cupons e descontos, não é mesmo? Então manda para frente, compartilha aí com seus amigos, que eu tenho certeza que eles vão gostar. Vamos lá então, pessoal, primeiro passo fundamental para conseguir até 55% de desconto aqui no site da Natura com a utilização do cupom de desconto é você ativar os cupons pelo link que eu deixei na descrição do vídeo. Tem que clicar e ativar os cupons aqui no link que eu deixei abaixo aqui na descrição do vídeo. Uma vez que você clicou, vai estar tá aí escrito certinho o seguinte: a primeira linha é aqui se refere o cupom, a segunda linha é para você ativar e a lista do cupom, se tiver uma lista de produtos, e a terceira linha é o cupom em si, pessoal. Então não se preocupa, daqui a pouco você olha aí na descrição, agora eu vou mostrar certinho como que funciona. Então eu ativei já o cupom de desconto Natura 2020 aqui embaixo, na, com o link aqui da descrição do vídeo, e caí nessa página aqui. No caso, hoje eu escolhi o cupom de desconto progressivo que está disponível. Uma vez que você cai aqui na página é muito simples, é só você escolher o seu produto. Vamos dizer aqui que eu vou escolher um perfume aqui, é perfume caiaque, vai muito conhecido aí. Então eu adicionei, pessoal, o primeiro aqui ó, o perfume caiaque. Vou adicionar mais alguns produtos para mostrar para vocês a regra desses cupons. Então eu coloquei perfume perfume caiaque, vou escolher aqui mais um fluido aqui. Vamos colocar só um fluido aqui para completar o valor. Então eu peguei um perfume de 25 e esse fluido de 54 ,80, e eu já vou mostrar para vocês como fazer a inclusão do cupom de desconto. Vamos lá. Depois que você escolheu os produtos, você vem aqui em finalizar compra. Vai abrir aqui do lado o carrinho, vem em finalizar compra. Uma vez que você clicou em finalizar compra, vai aparecer aqui, ó, a minha sacola, minha sacola justamente com o caiaque que eu escolhi e o fluido e aí como que está funcionando esse cupom? Você ganha 35% em compras acima de 69, 45% em compras acima de 99 e 55% acima em compras acima de 149. Vou mostrar certinho para vocês. Vamos lá para a primeira opção. Então a primeira opção são 35% de desconto ó, em compras acima de 69. Tudo isso e o link para ativar o cupom tá aqui na descrição do vídeo aqui embaixo, pessoal. A minha compra está dando R$107,20. e aí para adicionar o cupom de desconto tem aqui um campo, ó. tem um cupom de desconto. Você vai clicar aqui nessa flechinha do lado e vai inserir o cupom de desconto. Lembrando que para você fazer a inclusão você tem que estar logado. Então você vai clicar aqui ele vai pedir fazer login, você clica e faz o login se ainda não estiver logado. Pessoal, aí você fez o login, agora quando você clicar aqui em Tem um cupom de desconto, vai aparecer justamente o campo para você colocar aqui o cupom. O cupom que eu escolhi ali da descrição do vídeo é o Natura Friday Halloween. Natura Friday Halloween, colocou o cupom, você vai ver aqui, ó. 6770 tá dando. Ó. Eu vou aplicar ó 6770 vou aplicar pessoal. Vamos lá, vou mostrar para vocês ó. Então de 6770 já foi para 5239. Então 35% inicial. E se você for aumentando os produtos, escolher outros produtos lá. Se você adicionar outros produtos, eu vou colocar esses que já estão aqui na sacola mesmo. Você vai ver que o percentual de desconto vai aumentando ó. Eu vou colocar mais um fluido aqui. Vejam que o valor da minha compra vai aumentando ó, e os descontos também eles aumentam, percentual aumenta, porque o cupom está funcionando justamente assim.